Bom dia. Bom dia. Como é que vocês estão, pessoal? Tudo bem? Bom dia. Sim, professor. Todo mundo bem? Todo mundo tranquilo? Tranquilíssimo. Fizeram a leitura do texto, do capítulo, do conteúdo. Galera, capítulo 14. Nós vamos hoje debater sobre o conteúdo. Não vou ficar expondo aula. É uma dinâmica diferente com vocês. Para a gente dinamizar essa parada aqui. O tema muito bom de se falar, muito bom da gente discutir, de debater. Eu criei um. Tá todo mundo aqui já? Ixi, não, tem muita gente já chegando ainda. Sem ingressar, todo mundo. Vocês conhecem. Não, a gente fala disso depois. Vamos falar da nossa aula aqui primeiro. Cadê? Tá aqui. Muito bem. Tem mais alguém aqui? Admitir todo mundo. Trinta e três pessoas estão aqui. Aula 5 do 8. Compartilhar. Pessoal, uma nota de satisfação para todo mundo sobre a questão das notas desse semestre. Nós temos menos pontos a ser distribuído em sala de aula, não é isso? São só 10 pontos. E eu vou usar esses pontos avaliando aquelas atividades que vocês me enviaram, do textozinho da questão do capítulo 12, eu acho. Eu acho que é o capítulo 12. E as questões que vocês estão fazendo no SAS. Todo final de capítulo. Eu estou colocando para vocês fazerem as atividades propostas em sala de aula e as atividades que são no sistema SAS referente ao capítulo. E eu vou tentar avaliar aquilo ali, dando uma ponderada sobre a margem de acertos. Então, por isso que toda aula eu pergunto se ficou alguma dúvida do capítulo anterior, para a gente debater e discutir, e volta a fazer essa pergunta sobre o capítulo 13, se ficou alguma dúvida sobre a questão das políticas ambientais, né, dos debates ecopolíticos, dos acordos ambientais. Quando vocês não falam nada, eu entendo que todo mundo está na pontinha dos cascos, está todo mundo bem. E vamos todo mundo passar para o ano seguinte sem nenhum problema de assimilação de conteúdo. Eu estou perdido aqui igual cego no tiroteio aqui. O que eu tenho que fazer? Aqui. Eu tenho que admitir uma galera que está aqui. Isso. Muito bem. Tá. Então, o capítulo vai tratar sobre. Vamos, meu filho. Gente, esse negócio ficou meio doido aqui, viu? Tá todo mundo vendo a tela compartilhada aí, galera? Do sétimo ano, não é do sétimo ano, eu quero mostrar. Gente, aqui. Ah, professor, você está mostrando slide? Se Não, for, tá. uma tela de Word. É, slide do outro. Isso. Obrigado, desculpa. Beleza. Eu criei um esquemazinho aqui sobre o conteúdo do livro, mas a ideia minha era debater com vocês sobre o que está no livro. Beleza? O trabalho da gente fala sobre mudanças climáticas, galera. Então, a mudança climática, ela acontece muito
né, provado cientificamente, em razão das atividades humanas, sobretudo após a Revolução Industrial. É, a questão das mudanças climáticas, ela é percebida com as marcas que essas mudanças implicam e deixam no meio natural. No início, na abertura do capítulo, a gente tem aqui uma geleira, não é isso? Em Montana, nos Estados Unidos, uma foto tirada na década de 1920, e uma foto tirada em 2008. Percebe-se que o volume de neve acumulado é muito menor nas duas, o volume de gelo, né? Acumulado nas duas imagens é bem menor. Na primeira imagem tem muito mais neve, gelo, do que na segunda imagem, o que faz perceber uma alteração nas questões naturais, no ciclo natural de temperatura terrestre. Comum a gente confundir o aquecimento global, essas questões das mudanças climáticas, a degradação, associar isso à degradação da camada de ozônio. Na verdade, são duas coisas diferentes. A degradação da camada de ozônio está relacionada aos gases de cloro, flúor, carboneto, que foi minimizado o problema a partir do protocolo de Montreal, falamos isso no capítulo anterior, onde foram propostas soluções mais eficientes, eficazes, e foram adotadas pelos países, principalmente os países mais desenvolvidos, a adoção dessas medidas acertadas no protocolo de Montreal, o que fez com que a degradação da camada de ozônio ela freasse, e existe uma tendência de regeneração daqui a alguns anos dessa camada de ozônio. Enquanto essa camada ainda não se regenera, as regiões mais polares, né, nas calotas polares, é as que mais sofrem, visto que o buraco na camada, a degradação da camada, ela ocorre com mais intensidade na região polar, o que aumenta a intensidade dos raios solares ultravioletas e pode provocar, em alguns casos, câncer de pele na galera, problemas de pele, devido à intensidade dessas radiações. O aquecimento global, no entanto, ele está relacionado ao aumento da temperatura média do planeta, ou seja, o planeta ele tem uma temperatura média que nos primeiros 15 anos do século XXI, essa temperatura cresceu mais de 0,5 graus centígrados, o que, se você analisar como uma temperatura média, é muito grande, né? E a gente vai perceber que a alteração dessa temperatura média, ela pode desencadear vários outros processos, já que o meio natural ele é totalmente integrado e ele interage com todos os elementos. Lembro que a gente estudou lá no início sobre a atmosfera, sobre a interação entre a atmosfera, a hidrosfera, a litosfera e a biosfera. Então, quando você altera alguma coisa dentro desse sistema, você precisa de uma readequação de todo esse sistema. Aí, sobre a questão do aquecimento global, na página 37 de vocês, tem aí a desconstrução das hipóteses naturais. As pessoas que negam a questão do aquecimento global normalmente usam de informações do passado ou de informações baseadas, né, na tentativa de justificar a sua questão, muitas vezes ideológica, tanto no ponto de vista político quanto econômico, tenta usar essas afirmativas naturais para justificar o aquecimento global. Na página 37, existe a desconstrução disso, né? Sobre a atividade solar, sobre o vulcanismo, sobre o carbono ter poucos efeitos na atmosfera, dados não confiáveis. Então, nessa página, tem toda uma desconstrução dessas ideias de que o aquecimento global é algo natural. O que a gente tem de informação concreta são sobre as evidências antrópicas, é que pós-revolução industrial você tem aumento, já na página 38, significativo das moléculas de CO2 na atmosfera, o que vai alterar todo o ciclo de carbono. E alterar o ciclo de carbono é alterar o sistema dinâmico natural. Como que a gente percebe, galera, como que tem essas informações sobre esses aumentos de temperatura, sobre esses impactos na natureza? Através de pesquisas. Eu não sei se foi há 15, 20 dias atrás, estava passando uma reportagem, no Fantástico, inclusive,
sobre as estações de pesquisa, a estação de pesquisa no Brasil, lá na Antártica, né? Aquela estação que foi reinaugurada após ter sido incendiada, foi reinaugurada esse ano. E mostrando o trabalho dos cientistas. E tem uma imagem aqui no livro de vocês que lembra ao que estava passando na reportagem, que é os cientistas vão tirar camadas de gelo para tentar não, para conseguir mapear as condições climáticas do planeta em determinadas épocas, em determinados períodos. Como que eles fazem isso? O gelo ele vai se congelando sobre camadas. Então, as camadas de gelo eles vão dando uma ideia da quantidade, por exemplo, de CO2, de CO2 que existia naquela neve que vai congelar posteriormente. Então, através dessas informações científicas, a gente tem a construção desse gráfico da página 38, que mostra a expansão das moléculas de CO2 na atmosfera desde a década de 60 até o ano de 2017. Isso está vinculado muito à queima de combustíveis fósseis, que vai se iniciar na Revolução Industrial e vai se intensificando à medida que os países vão se desenvolvendo. Na página 38, na imagenzinha dos cientistas aí, está falando sobre o painel intergovernamental sobre mudanças climáticas. Esse painel intergovernamental é associado à ONU, é uma organização da ONU. Fala, Júlia. Ou Aline, desculpa. Oh, perdão, mas já aceitei aí? Ô, gente, me desculpa. É porque eu vou clicando aqui para todo mundo entrar e não sei se passou sem eu perceber. Antônio, perdão, meu filho. Pelo amor de Deus. Me desculpa. Mas já entrou aí, né? Perdão. Espero que me perdoem. E eu estou presente. Antônio, me perdoe, meu filho, pelo amor de Deus. Esse painel intergovernamental, galera, ele é uma organização ligada à ONU, né? A ONU é a Organização das Nações Unidas, tão contestadas e tão adoradas em alguns momentos da história. Ela se divide em três grupos de trabalho, onde um grupo de trabalho cria a base científica de mudanças no clima, ou seja, são os estudos que confirma as mudanças nos aspectos climáticos a nível global. Um segundo grupo de trabalho, ele analisa o impacto das mudanças no clima. E o terceiro grupo de trabalho, eles trabalham para mitigar, ou seja, para minimizar e criar condições de adaptabilidade às mudanças climáticas. Então, o painel intergovernamental é um painel, é um grupo de trabalho vinculado à ONU, Organização das Nações Unidas. Muito bem. Então, as evidências antrópicas aqui é principalmente o aumento de moléculas de CO2 na atmosfera, intensificado a partir da Revolução Industrial. E um gráfico mais ascendente após o desenvolvimento industrial de potências emergentes como a Índia e o Brasil. O Brasil contribui muito para o lançamento de CO2 na atmosfera. Na página 39, página 40, nós temos aí as consequências das mudanças climáticas, fatos, previsões e mitos. Por que que eu estou fazendo assim, galera? Porque eu não acredito que seja necessário ler isso aqui para vocês. Vou fazer resumo de cada tópico desse aqui, que já é um resumo do resumo. Muito bem. Sobre as consequências de maneira global, não existe a probabilidade ou a ideia de extinção na vida do planeta. Porém, as mudanças climáticas pode mudar a forma como a gente convive e como a gente vive nesse meio natural, sendo necessário a adaptação às novas tecnologias. E aí é onde a gente tem um problema vinculado às questões de desenvolvimento econômico, que é onde a gente tem que debater muito sobre isso. Por quê? Porque a partir de um processo de mudanças climáticas, de necessidade de adaptação, os países ou as pessoas que mais vão sofrer os efeitos das mudanças climáticas serão justamente as populações mais pobres do planeta, que têm menos recursos e menos tecnologia.
uma mudança no prospecto, no aspecto global, uma mudança climática no aspecto global, ele pode incentivar e motivar e acelerar o processo, por exemplo, migratório, de regiões que vão sofrer mais esses impactos para regiões que vão sofrer menos impacto. Então, o processo migratório, ele implica nas questões econômicas. Você vai ter áreas mais pressionadas economicamente. Você vai ter processos de destruição de economias. Você vai ter processo de acomodação de pessoas, o que pode aumentar um processo de xenofobia. Os refugiados ambientais, eles também sofrem com o processo de xenofobia, que é um processo de estranheza, um processo de repúdio a pessoas que vêm de fora. A definição para xenofobia. Vale lembrar, galera, quando a gente fala de mudanças climáticas, a gente não está falando só necessariamente do aquecimento global, e isso é importante vocês pontuarem quando fazer a leiturazinha aqui do conteúdo, se é que vocês já não fizeram. Quando a gente fala de um aquecimento global, a gente está falando de toda uma mudança no equilíbrio climático do planeta. Não necessariamente. Não, show, Aline. Tá tudo certo. Não necessariamente as regiões do planeta, dos planetas, vão ficar todas mais quentes em função do aquecimento global. Você pode ter um aumento do rigor climático em áreas distintas. Não sei se eu já falei sobre esse filme, mas o filme O Dia Depois de Amanhã, ele fala justamente sobre, apesar da questão cinematográfica, que cria um certo exagero, mas ele cria uma ideia de que quando há um desequilíbrio climático, você vai criar uma área que pode sofrer com calor excessivo e uma área que pode sofrer um processo de frio extremo. E nos últimos anos a gente tem passado isso. Por exemplo, em 2017, a gente teve dois furacões acontecendo em menos de 15 dias. E furacões que se iniciaram no Oceano Atlântico, próximo aos Estados Unidos. O que não é normal. O normal é os furacões, eles ganharem força e se intensificarem nas regiões do Mar do Caribe. Por quê? Porque são águas mais rasas que se aquecem mais. Esses furacões, no caso, esses dois furacões, no caso, eles ganharam muitas forças nas águas oceânicas. Por que que eles ganharam tanta força? Porque as águas oceânicas estavam mais aquecidas do que o normal. Fizeram com que esses furacões ganhassem muita força e se mantiveram com uma força muito grande com um tempo muito maior, né? Existe uma escala chamada de Saffir-Simpson, que mede a intensidade de um furacão, que ela varia de 1 a 5. Esses furacões, no caso, eles permaneceram mais tempo no nível 4 e 5 dessa escala de destruição. O que já mostra que o desequilíbrio climático pode provocar e pode aumentar a intensidade desses furacões. Em 2014, 2015, a gente teve um frio na Rússia muito mais severo do que se via nos últimos 100 anos. O que pode denotar, o que pode mostrar também um certo desequilíbrio climático. Então, quando a gente fala de aquecimento global, o aquecimento global pode desencadear um processo de mudanças climáticas, que aí já são coisas, já são condições de efeitos mais extremos, né? Não falando apenas do aquecimento em si, de todo mundo ficar com muito calor e ficar com regiões muito quentes. A gente está falando de áreas. A gente pode antecipar um processo de glaciação, a gente pode estar falando de altas de marés que vai sumir com regiões litorâneas ou fazer regiões de ilhas com nível muito baixo, um nível de altitude muito baixo desaparecerem. Então, as mudanças climáticas, elas podem, desculpa, o aquecimento global, ela pode desencadear um processo de mudanças climáticas, que é a alteração dessa harmonia que o planeta vive e que as esferas, a biosfera, a hidrosfera, a atmosfera, a litosfera, conseguiu no, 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 nos últimos anos aí desculpa. O aquecimento global pode desencadear uma quebra de harmonia dessas esferas aí. Muito bem. A leitura complementar da página 41 vai falar sobre o furacão que eu acabei de falar, que é onde você tem um aquecimento das águas oceânicas maior do que o normal,
E a tendência de você ter mais furacões, furacões mais intensos e mais fortes devido à alteração da temperatura dessas águas. Beleza? Nem segui o que eu estava falando aqui. Ah, tá. Beleza. No agora é com você. Eu tenho duas perguntinhas na página 43, mas vocês vão fazer isso em casa, que eu vou corrigir na próxima aula. Qual é a principal evidência da participação antrópica nas mudanças climáticas? E, em sua opinião, qual seria o pior efeito trazido pelas mudanças climáticas? Vocês respondem que a gente debate isso na próxima aula e vamos falar de Quioto a Paris, os desafios para o enfrentamento das mudanças climáticas. Então, o protocolo de Quioto foi aquele protocolo onde a gente criou as ideias das responsabilidades comuns, porém diferenciadas, onde países mais desenvolvidos deveriam preservar mais, deveriam lançar, reduzir mais a emissão de carbono, né, a emissão de CO2 na atmosfera, e esses países poderiam fomentar a preservação ambiental em países menos desenvolvidos. A ideia dessa política é esse mecanismo de desenvolvimento limpo, o MDL. A ideia é fazer você preservar o planeta e, ao mesmo tempo, incentivar nações mais pobres a adotar medidas de preservação e a adoção de tecnologias novas, a recepção de tecnologias novas por parte de países mais desenvolvidos. Criar-se uma ideia de desenvolvimento, tanto ambiental quanto econômico, já que o desenvolvimento tecnológico pode contribuir para a preservação do meio ambiente. Já o Acordo de Paris, feito em 2015, muito criativamente chamado de Acordo de Paris, porque foi feito em Paris, eu adoro esses nomes, ele já quebrava, ele tinha metas menos ambiciosas e ele não impunhava valores onde os países deveriam preservar. Esses valores eram indicados de maneira espontânea a cada país. Porém, o Acordo de Paris também teve problemas ecodiplomáticos. Os Estados Unidos, que eram os principais países que encabeçavam as ideias do Acordo de Paris, que era presidido pelo Barack Obama em 2015, deixou de ser presidido pelo Barack Obama e passou a ser presidido pelo Donald Trump, que tem uma visão pouco diferente da visão da galera que se reuniu em Paris, né? O Donald Trump, ele não acredita que o clima está passando por mudanças. Ele não acredita que esses efeitos, que esse carbono lançado na atmosfera, essa queima de combustíveis fósseis, tragam tantos problemas para a sociedade. E ele acredita que mitigar ou arrefecer as atividades econômicas pode ser um problema maior do que o problema causado pelas mudanças climáticas. O que pode ser um problema, já que os Estados Unidos é os Estados Unidos da América, né? É um país mais influente politicamente e economicamente no globo terrestre. E aí é onde a gente vai fazer o um negocinho no Jamboard. Vocês conhecem o Jamboard, galera? Esther Rigoni de Lima, todo mundo conhece o Jamboard. O Jamboard é uma ferramenta linda, maravilhosa, que quem está com o celular vai precisar baixar um aplicativo do Google, mas pode baixar, porque é um aplicativo levinho, um aplicativo bonitinho, para vocês participarem dessa bagaça aqui, que eu preciso só pegar o link aqui, não estou conseguindo pegar o link aqui. Deixa eu só ver uma coisa, onde que eu estou? Primeira série. Só um minutinho, galera, que eu vou conseguir. Nós vamos fazer um teste para ver se vai dar certo para vocês participarem desse negócio aqui.
Calma que vai dar certo. Tudo vai dar certo. Está carregando. Certo. Copiar link. Muito bem. Consegui. Consegui. Cadê vocês? Cadê você? Cadê você? Gente, aqui, sei. Bate-papo é Alt-H para todos em reunião. Galera, mandei um link para vocês do Jamboard. Vocês vão entrar nessa tela que eu estava aqui. Cadê? Muito bem. Tinha uma pergunta, eu mudei a pergunta para ficar mais fácil para vocês compreenderem. Abóbora Anônima está participando. Agora sim. Nós vamos criar um ambiente aqui de cooperação. Vocês vão fazer o seguinte. Vocês estão vendo a tela branca do Jamboard? Esther, minha filha. Você está falando, mas está mutado. Esther, minha filha. Alguém fala comigo, pelo amor de Deus. É porque eu não tinha aberto ainda, mas... Ai, Senhor Jesus. Galera, vocês vão clicar aqui, ó. Um, dois, três, no quarto tópicozinho do canto. Nota autoadesiva. Você está me ouvindo, Caio? Caio? Alguém ouve? Caio? Gente, ninguém me ouve. Estou te ouvindo, professor. Obrigado, meu querido. Você vai clicar aqui, ó, nessa nota autoadesiva, tá vendo? Eu queria só fazer um teste com vocês para ver se vai dar certo para a gente criar um ambiente de cooperação. Mas eu não tô vendo o que você tá compartilhando, se você tiver. Você tá vendo o quê? Eu tô vendo um documento Word. Ah, então peraí, então. É porque eu não compartilhei a tela. Desculpa, obrigado. Vamos lá. O Jamboard. Muito bem. Agora você tá vendo? Deve estar indo. O que que vai demorar de chegar? Agora estou vendo. Isso. Vocês vão clicar aqui, galera, no quarto quadradinho aqui, tá vendo? Nota autoadesiva. Quando vocês clicarem, vai aparecer. Peraí, que alguém tá pedindo na sala. Vai aparecer um espaçozinho de vocês escreverem o texto. Vocês vão emitir uma opinião bem ampla sobre a questão dos acordos climáticos e coloca o nome de vocês e a turma. Só para eu saber para quem deu certo. Deu para entender? Ô, Caio. Alguém fala alguma coisa? Pessoal, vocês estão bem? Consegui entender. Agora tem que fazer lá a questão, né? Pode colocar bem simples, assim, só pra gente ver se vai funcionar, entendeu? Aí depois, nos próximos, a gente faz questões mais objetivas, mais pontuais. Eu preciso fazer a ferramenta funcionar primeiro. Entendeu, Esther? Conseguiu entrar? Consegui. Estou tentando achar essa nota aí, autoadesiva. Aqui, ó, o quarto tópico aqui, ó. Se você tá no celular... Não, tô procurando aqui. Quê? Se você tá no celular, você vai clicar nos três pontinhos. Eu acho que é a primeira que aparece. Aparece stick note.
Tipo, é uma figurinha assim, aí você clica nos três pontinhos. Isso. Eu acho que é aqui. Vamos lá, sem riscar a tela, galera. Deixa eu apagar aqui. Eu vou apagar. Alguém copiou a minha aqui e colou, eu vou apagar, tá bom? Marina falou, os três pontinhos aparece uma figurinha escrito o quê, Marina, por favor? É porque eu só uso no computador, não sei como que é no celular. Não, tem um maiszinho lá embaixo. Uhum. Lá embaixo aparece essa barra de ferramenta que você tem aqui, lá embaixo. Aí, clica nesse maiszinho. E a primeira informação que aparece para você digitar. Copiou aí, galera? Muito bem. Só precisava que vocês fizessem agora alguma coisa. Se eu não estou entendendo o que é para fazer de Lívia. Lívia, eu queria que vocês participassem desse jamboard aqui, colocando uma opinião bem genérica. Sou favorável. Porque precisamos pensar no meio ambiente. Não sei, qualquer coisa, só para eu entender que a ferramenta funcionou. Para mim, no computador, é mais simples, talvez com o celular, que você clica no quarta figurinha aqui, ó, escrito nota autoadesiva, vai abrir aqui, você coloca seu nome, Clécio. Sou favorável a uma visão global sobre a redução da emissão de gases de efeito estufa. Só como exemplo, você clica em salvar, ela vai ficar salva lá depois, com uma nota, como se fosse um post-it, né? Aqui, ó. Essa aula aqui bonitinha depois aqui. Eu queria que vocês fizessem isso, galera. Ô tio, pelo celular tá falando que tem que baixar. Não tô conseguindo entrar assim igual o seu. Não, não, Rani. Assim, pelo celular vai pedir pra baixar o aplicativo. Mas esse é o aplicativo Google. Se você puder, baixa. É pequenininho pra ocupar muito espaço no seu telefone. Ah, tá. Tá, entendeu? Bom. É como se fosse um Google Meet. É um aplicativo da extensão Google. É seguro, assim, a mesma segurança do Google mesmo. Assim. Ninguém, galera? Conseguiu participar? Escrever? Aí. Riscar a tela, eu acho que não é intencional. Eu acho que a galera tá riscando aqui porque não conseguiu achar o quadradinho, mas tudo bem. Eu sou contra o desmatamento da Amazônia. Nós vamos, a ideia minha, galera, é aprofundar essas nossas discussões. Nós vamos participando de maneira genérica e coloco os nomes só para identificar quem conseguiu participar, por gentileza, se possível. Eu tenho 18 pessoas participando. Beleza, show. Esté, você conseguiu entrar? Eu consegui. Tô pensando no que escrever. Não, show de bola. Show de bola. Cadê Lucas? Lucas, meu filho. Não tô vendo aqui, não. Lucas. Oi. Você conseguiu entrar aí? Consegui. Ah, show.
Galera, esquece não. Não sei se eu falar ou se eu não falar, se é pior ou se é melhor, mas eu queria que vocês pensassem o seguinte, eu vou fazer diferente, eu ia esperar vocês copiarem pra gente ir debatendo, mas como a gente pode ter um probleminha aí de a gente baixar o aplicativo ou não e ficar ocioso sem fazer nada, eu queria que vocês me ouvissem na seguinte questão. Eu tenho 3, 5 opiniões, fora da minha, e todas são favoráveis aos acordos climáticos, e todas associam as questões dos acordos climáticos à melhoria do mundo, do planeta como um todo. Agora, pensando do ponto de vista dos países que são contrários a esses acordos, como equilibrar esse desenvolvimento sustentável e as necessidades do homem, do ser humano, que estão diretamente associadas às questões econômicas, né? A questão do coronavírus, por exemplo, é uma questão muito pontual, mas dá para a gente fazer uma relação. Um dos principais impactos que o coronavírus teve, além da doença, obviamente, além da perda de vidas, essa coisa toda, são os impactos econômicos, né? Provocado pela a necessidade das pessoas manterem o distanciamento social, provocado pela a redução das atividades econômicas, e isso vai gerar, a gente não pode fechar os olhos, vai gerar impactos à sociedade, sobretudo às sociedades mais vulneráveis. Sobre as questões climáticas, a gente tem ainda essas condições, né? Os países menos desenvolvidos são os que se industrializaram mais tarde, o Brasil, como exemplo, tem na sua economia e como parte da sua economia algo muito relevante, que é a questão das extrações de recursos naturais, as mineradoras, as coisas todas. Como equilibrar essas questões econômicas e as questões ambientais? Né? Então, é um ponto de reflexão para vocês. Eu posso deixar para vocês fazerem a gente debater tudo na próxima aula, galera? Fica melhor para vocês? Alguém tem dúvida quanto à ferramenta? Todo mundo conseguiu entrar e está só no processo de pensar? Clécio? Oi. Agora você está me ouvindo? Estou ouvindo, agora estou. Você estava falando antes que era o telefone. Estava falando que eu consegui resolver, consegui fazer. Ah, show. Coloca os nomes, galera. Não esquece. Girafa na Amazônia é crime. Girafa na Amazônia é crime. Coloca os nomes, por gentileza, que aí eu vou conseguir identificar quem conseguiu e quem não conseguiu e posso ajudar quem não conseguiu. Eu queria que vocês lessem o tópico do livro, o capítulo do livro. Vocês têm uma semana para isso. Para a gente debater na próxima aula. E se vocês conseguiram responder as perguntas, bacana, a gente já corrige. Se não, a gente debate e vocês respondem para outra semana. Eu queria que a gente discutisse mais sobre isso, tá bom? Eu vou deixar vocês fazendo o Jamboard. Quem não conseguiu, por gentileza, faça. Coloquem os nomes. Quem quiser editar o que já fez, quiser colocar o nome, é só clicar nele, ó. Peraí, clica na setinha. Clica no bichinho aqui. Clica nos 3 pontinhos e edita. Beleza? E depois salve, tá tudo certo. Vamos tentar não riscar o trabalho do coleguinha. Para não ficar feio. Pessoal, posso deixar vocês fazendo isso e encerrar a aula? Alguém tem alguma dúvida sobre a ferramenta?
são importantes para a minimização dos problemas ambientais. Não esquece do nome. Eu tenho 32 pessoas participando da aula, eu preciso de pelo menos 32 post-its na tela. Ô, professor, assim, como que eu vou poder colocar isso aí? Porque eu tô pelo celular, e como é que eu vou passar pro computador? Não, você tem que sair daí. Ah, tá, você mas tá usando mesmo? Não, não, isso que eu tô falando. Faz depois, usa o link, salva o link. Eu vou fazer o seguinte, eu vou sair da aula e vou colocar o link. Ô, gente, para de riscar o negócio. Deixa isso no WhatsApp, que eu consigo entrar pelo computador. Isso. Aí depois você entra e faz isso, exatamente. Vou fazer isso agora. Isso aí, obrigado. Aí eu mando o link lá no WhatsApp, tá bom? Não esqueça de colocar o nome. Gente, para de riscar a tela. Ô, tio, mas não dá para baixar mesmo usando no Zoom, não? Eu consegui? Não, mas é porque... Enfim, mas a aula tá acabando também. Já é 9h43 aqui. Deixa eu ficar aqui, ele tá riscando a tela aqui. Ó, menina igual criança a vida inteira. Não tem jeito, véi. Primeira vez que eu ouvi isso, também fiz isso. Não sei por que a gente tem que fazer essas coisas. Galera, beijos, até semana que vem. Vamos discutir o assunto melhor na semana que vem. Não deixe de ler o material. Bacana? Temas transversal, tema amplo, tema pra redação do Enem. Talvez não redação direta, mas tema para vocês comporem o raciocínio para redação de Enem, com certeza. As questões ambientais são questões muito discutidas. Beijos, até semana que vem. Olá, professor, até. Valeu, vou colocar o link lá no grupo para vocês. Tchau, tchau.